Há pessoas que depois de alguma condição médica, elas mudam sua maneira de ser, algumas vezes de maneira definitiva, outras temporariamente. Essas alterações no modo de ser, logo na personalidade, pode aparecer no, de, no dependendo dependente químico, em patologias que de uma forma ou de outra promovam mudanças significativas na rotina de uma pessoa. Olá. Sejam todas bem-vindas e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Atriz Reumatoide Muito Além das Juntas. Eu sou a Renata. E no vídeo de hoje, gente, eu vou falar a respeito aí da artrite reumatoide deformante. Se você não sabe o que é, assiste o vídeo até o final que você vai entender. Não se esqueça de, no final do vídeo, você comentar a respeito dele, deixar o seu like. Se você não é inscrito, é a primeira vez que está vendo o canal, tá gostando, se inscreva, tá? Não se esqueça de compartilhar também nas suas redes sociais para que outras pessoas possam ver, possam conhecer. Às vezes precisa de informação, de uma ajuda. Então, o seu like, o seu comentário e a sua inscrição ajuda muito esse tipo de divulgação, tá bom? Então, bora saber mais a respeito de artrite reumatoide deformante. Essas alterações comportamentais podem ser observadas quando a pessoa ela apresenta uma mudança em sua maneira de ser, de se relacionar com o mundo social e individual. Depois, principalmente, de ter sofrido alguma condição médica, psicológica, neurológica ou existencial. É como se passasse a ser uma pessoa com reações e comportamentos bem diferentes daqueles que a caracterizavam antes. Então, esse quadro chama-se de alteração de personalidade. Na CID-10 aparece como transtorno orgânico de personalidade, como alteração da personalidade devido a uma condição médica geral, mas o quadro ele é o mesmo. Para muitos psiquiatras, o termo de personalidade se refere à totalidade de traços emocionais e comportamentos que caracterizam a pessoa na vida cotidiana. Transtorno de personalidade é uma variação desses três traços, além da faixa de variação encontrada na maioria das pessoas, quando a disposição geral dela resulta em traços inflexíveis e mal ajustados. Pode-se pensar em transtorno de personalidade. Para o CID-10, que é a Classificação Internacional de Doenças de Organização Mundial da Saúde, a OMS, o transtorno de personalidade são tipos de condições que abrange padrões, comportamento dependente, permanentes e profundamente arraizados no ser, os quais se manifestam como respostas inflexíveis a uma ampla série de situações, pessoas e sociais. Elas representam desvios extremos ou significativos do modo como a pessoa médio em uma dada cultura percebe, pensa, sente e, particularmente, se relaciona com os outros. Em relação à artrite reumatoide e mudanças comportamentais, ela é considerada a artrite a mais destrutiva e incapacitante doença articular degenerativa. Geralmente é bastante agressiva, determina dores quase permanentes e deforma as articulações, prejudicando drasticamente a qualidade de vida e a nossa autoimagem. Ela é uma doença inflamatória articular de evolução crônica, caracterizada por episódios dolorosos e deformidades físicas, com consequências, limitações no trabalho e nas atividades cotidianas. Ela apresenta uma prevalência de transtornos depressivos e ansiosos acima da média habitualmente encontrada na população em geral, variando aí de 3% a 47%. Essa grande diferença provavelmente se deve à variedade das populações estudadas. Não há um consenso na literatura sobre a origem da maior prevalência dos sintomas psiquiátricos na artrite reumatoide. Estes poderiam ocorrer em razão de sequelas de uma doença incapacitante ou da própria atividade clínica de uma doença inflamatória crônica. A alta prevalência de psicopatologia entre os doentes reumáticos é bastante conhecida. Ela aparece em 33% dos portadores de artrose de quadril, em 36,8% dos doentes de artrite reumatoide e 48,6% dos pacientes com fibromialgia. O diagnóstico mais comum é mesmo a depressão, com ocorrência em 16,8% a 20,4% e 29,3%, respectivamente. Quando se tenta estabelecer relações entre artrite reumatoide e alterações da personalidade, isso não acontece.
Os estudos mostram, sim, relações entre traços de personalidade, algo que muda na maneira da pessoa ser de um acontecimento na vida em diante. O envolvimento deformante e estrutural é menos marcante na artrose e não justifica a ocorrência de depressão nas pessoas com artrite reumatoide. Os reumatologistas e psiquiatras reconhecem que o paciente com fibromialgia tem alguns traços de personalidades próprios. Traços esses diferentes dos portadores de artrite e do paciente com artrite anquilosante, grupos de controle. Eles tendem a ser propensas a altos sacrifícios inibiais, tímidos e altos conscientes e perfeccionista. Tende a reagir exageradamente à sua doença. A dor crônica decorrente da inflamação articular, a presença de deformidades e a limitação para atividades laboratoriais e sociais contribuem muito para a ocorrência de depressão e alterações no comportamento das pessoas. Também é frequente a associação com síndromes dolorosas funcionais, como a fibromialgia. O tratamento de medicamentos envolve as cinco diferentes abordagens: um, do controle da dor com analgésicos e anti-inflamatórios não esteroidais; dois, os glicocorticoides em baixas doses, óbvio; drogas antirreumáticas, modificadores da doença; terapias biológicas, são inibidores do fator necrose tumoral alfa; e as drogas imunossupressoras. No caso do tratamento da depressão, deve ser tratada sempre com medicamentos. A classe dos medicamentos são os antidepressivos disponíveis, são os tricíclicos, os inibidores do MAO, os inibidores seletivos da recaptação de serotonina e outros. Em relação à interação dos medicamentos, o tratamento simultâneo da patologia, como eu falei, envolve medicamentos que, quando administrado em conjunto, realiza aí uma competição por sítio ativo e também de transporte, diminuindo assim a biodisponibilidade de ambas as drogas no organismo, reduzindo seu efeito. A principal droga competidora com os antidepressivos são os glicocorticoides. O tratamento medicamentoso da artrite reumatoide pode ser ainda despertar a depressão devido ao uso dos seguintes remédios: os corticoides e o AINS. Você entendeu, gente? De um jeito ou de outro, a gente tem uma sensibilidade emocional bem afetado se a gente não controlar o nosso emocional, óbvio. Porque sabe, lidar com uma doença assim, você tem que estar com a cabeça muito boa. E na maioria das vezes, na maioria das pessoas, elas não conseguem controlar. Elas acabam tendo depressão, ansiedade, síndrome do pânico, entre outras doenças. Mas vamos ter muita fé que a gente consiga vencer tudo isso de uma maneira em que a gente não precise de mais medicamentos, porque já basta os que a gente já toma, não é verdade? Espero muito que esse vídeo ajude você a entender um pouco mais o que se passa. Não vamos deixar a depressão, a ansiedade, o medo, o estresse, enfim, dominar a gente. Porque é um dia de cada vez e todos bem-vividos, né? Um beijo no coração, que Deus abençoe a sua vida, o seu lar. A gente se vê no próximo vídeo. Dê sua opinião, comente. E até o próximo. Artrite reumatoide, muito além das juntas. Um beijo no seu coração. E seja feliz. Nada de depressão. Apesar.